Hoje vou falar sobre equipamento para correr à chuva. E claro que podes ir a um ginásio ou ter uma passadeira em casa para fazer exercício, mas se fores como eu, preferes muito mais ir para a rua, a não ser para trabalho específico, aí que eu seleciono mesmo a passadeira. Portanto, já utilizei muita coisa e com base nessa informação vou partilhar contigo aquilo que eu recomendo e que neste caso pode também fazer sentido para ti e ajustares ao teu estilo de utilização. Então vamos começar. Primeiro, se não estiver a chover muito, eu gosto sempre de levar um boné. Este não é propriamente à prova d'água, embora ele seja ligeiramente plastificado. De qualquer modo, ter aqui a possibilidade de ter uma pala que vai evitando que tens aqui pingos diretamente na cara, ajuda. Portanto, se não estiver a chover muito, eu simplesmente levo uma t-shirt, levo boné, levo calções, já sei que me vou molhar, mas também não é assim nada especial. Agora, se te começar a chover mais, neste caso eu vou utilizar sempre uma t-shirt mais justa, eu vou-te colocar várias opções. Neste caso, podes usar uma de manga curta normal, uma de manga comprida ou mesmo sem mangas, consoante o que vais colocar a seguir, que é o seguinte, que são estes casacos. Este é totalmente à prova d'água. É um casaco de trail da Decathlon que eu utilizo. Já agora, todos os links eu vou-te colocar aqui na descrição, por isso posso falar mais rapidamente quando estou a falar dos produtos. Qual é que é aqui a grande vantagem? Para além de ser totalmente isolado por fora, tem um capuz que vais colocar e aqui não precisas de boné. É como se tivesse também aqui uma espécie de uma ligeira pala. Portanto, este, para mim, é a opção mais interessante em relação à qualidade-preço, que é à prova d'água, ok? Depois tens aqui os bolsos, onde podes colocar o gel, hidratação, caso faça sentido. E, portanto, esta aqui é uma boa alternativa se fores correr, por exemplo, 2 horas. Agora, se queres correr menos tempo, tens aqui este, que também é da Decathlon. Já agora eu vou-te colocar 2 outras opções que utilizo e que não são da Decathlon, mas também tens os links aqui em baixo. Este aqui é resistente à água. O que é que isto significa? Que basicamente a água vai, as gotas de água vão bater e vão escorrer e isto irá acontecer durante 1 hora. Se passar desse tempo, eventualmente ele vai começar a ficar molhado. Portanto, o valor também é diferente, estamos a falar aqui de metade do preço, mas apenas para considerares que se não fores correr muito mais que 1 hora, este aqui é uma boa alternativa. Tem também o capuz, não é tão eficaz como a opção que é totalmente à prova d'água, contudo tem também aqui o espaço para colocares o gel, aqui o bolso lateral, que podes fazer uma utilização. E neste caso, fazes a combinação com a t-shirt por dentro, não tem de ser algo tão quente, obviamente que isso adaptas consoante a temperatura que estiver, pois o casaco vai estar fechado e vai servir também de corta-vento. Aliás, ambos servem para cortar o vento. Agora, ponto seguinte, hidratação sempre muito relevante. Eu já mencionei no meu vídeo que falei sobre equipamento para correr com frio, onde tens aqui 2 opções, algo um pouco mais maleável, digamos assim, para qualquer mão, qualquer tamanho, porque eu notei bastante diferença quando utilizei este flask da Decathlon, este é da Timo, onde também temos aqui valores diferentes, mas este aqui quando está totalmente cheio pode ser difícil de agarrar para determinadas pessoas, portanto estas 2 opções são relevantes e mesmo quando está a chover ou quando está frio não te esqueças de levar água, por aí, pois aí não notamos tanta necessidade e é super relevante. E agora vamos à parte de baixo, e eu aqui já testei muita coisa, tenho umas calças que são realmente à prova d'água, mas sinceramente eu acho que só se estiver a chover torrencialmente. E se estiver a chover torrencialmente, enfim, aquilo é mais focado no trail, é eficaz, mas é um pouco maçudo. Portanto, vou-te colocar aqui também como alternativa. Mas eu levo calções de compressão, ok? Ou estes calções de compressão da Nike, que funcionam muito bem, portanto, ótima opção. Ou então os calções curtos, estes da New Balance, super simples e, neste caso, ambos vão se molhar, mas pelo menos são relativamente justos ou pequenos, é só trocares e não te vão atrapalhar durante esse processo. Em relação às meias, ainda não encontrei aqui uma solução fantástica, opto por estas meias curtas, neste caso são realmente muito, são invisíveis, praticamente colocas no pé nem notas que tens, não são à prova d'água, atenção, mas o facto de serem curtas e serem assim muito finas ajudam bastante a não ensopar. E depois temos os ténis, e aqui temos 2 opções. Os primeiros, eu gostei bastante destes da Decathlon, porquê? Porque têm placa e para treinos mais rápidos são uma boa opção porque aderem bastante. A água vai entrar, mas é bastante respirável e vai sair, ok? Isso vai acontecer logo desde o primeiro minuto. Mas
é, não escorrega, portanto, é bastante aderente. Isso aí é um ponto bastante relevante. E depois tenho aqui uma opção da Oca, dos Clifton 9, mas uma opção que tem aqui a possibilidade de ser mais resistente à água, mas basicamente é o que eles são, mais resistentes à água, não são totalmente. Eu diria que a partir dos 50 minutos, eventualmente a água depois vai começar a entrar, até porque eles não são isolados aqui, são muito protegidos aqui à frente, mas depois na parte onde eles vão estar, não são. Uma outra vantagem também é que são bastante aderentes, portanto, aqui tens uma boa alternativa para velocidade ou para um treino mais simples, ou então algo que não vais incutir tantos períodos de velocidade. Obviamente que existem sempre muito mais opções quando estamos a falar de ténis. Eu tive aqui a possibilidade de testar estes dois, pois também a maior parte do tempo que eu costumo correr não é propriamente à chuva, e estes aqui acabaram por funcionar bastante bem neste registro que te estou a dizer. Muito importante planeares bem o treino que vais fazer. Neste caso, se for algo superior, imagina, uma hora, verificares bem como é que vai estar o tempo nessa altura. Por exemplo, eu neste momento estou protegido para o frio, portanto que está, mas está a começar a chover. Eventualmente deveria ter verificado e adaptado, trazer mais um casaco. Mas pronto, não te esqueças de fazer isso, planear bem o treino antes de sair de casa. Atenção que todas estas sugestões vais ter de adaptar e testar para verificares o que é mais confortável para ti. Agora, em relação aos ténis, a não ser que tenhas muitos pares, se terminas um treino e eles estão molhados, vou dar aqui algumas sugestões que podes fazer. A primeira está relacionada com o local onde tu os deves deixar a secar. Para mim isto funciona muito bem. Tenho aqui esta zona da minha casa onde eles não apanham chuva, circula o ar aqui nesta zona e acabam por secar sem se molharem, sem continuarem molhados. Uma das alternativas também que tu podes fazer é colocar papel jornal dentro deles, vai garantir que não ficam úmidos, ou pelo menos vai retirar ali alguma da água, da umidade que eles vão obtendo. Já em relação à roupa, o que é que eu gosto de fazer? Antes de começar a secar, tentar retirar o máximo de água possível. Para isso, coloco, neste caso, este gorro dentro desta toalha, vou enrolar e depois começo a torcer de forma a que consiga extrair o máximo de água possível antes de colocar a secar. Portanto, pelo menos é isto que eu faço com algumas peças que eu vou precisar delas ou no mesmo dia ou então no dia seguinte. Agora, também muito importante é a questão de fazer exercício quando está frio, e para isso eu tenho o vídeo que está aqui ao lado, que tu podes verificar e que tens aqui a minha opinião sobre aquilo que funciona melhor e que podes fazer uma combinação também com este vídeo que eu acabei de partilhar. Todos os links estão aqui na descrição. Muito importante salientar que todas as semanas neste canal tens um novo vídeo, e para saberes um pouco mais sobre aquilo que eu estou a testar, passa no Instagram, é lá que eu partilho essa informação, e se quiseres acompanhar os meus treinos, é no Strava que eu também os partilho. Um grande abraço, vai treinar com ou sem frio, com chuva também, não interessa, o importante é fazeres exercício, isso é o mais relevante, pensa em ti, pensa na tua saúde. Um grande abraço, até ao próximo vídeo.